Pessoal, eu quero trazer para você hoje aqui um detalhe bem simples, mas é muito incômodo. Esse barulho que aparece em box, porta, tudo que tem rodando. Preste atenção. E o que significa isso? Significa que a rodana, o rolamento da rodana está sem lubrificação. Vou mostrar para você como resolver isso aqui agora. Olha, esse som vem daqui, ó. Vou mostrar para você como resolver isso aqui. Volta para o local, dá um apertinho, aqui ele vai começar a lubrificar e o barulho vai sumir. Fica essa dica, tchau!